Olhos meus. Seja meus olhos. Vasculhe a região, Sunin. Dê uma olhada, Sunin.
heróis são vários, guerreiros eles sábios, mas muitos andam por aí feito uns otários. Ei, você, meus olhos e minha alma não me enganam. Você é quem chamam de marca de lobo, não? Venha, venha. Saudações, bardo. Esse rosto, essa expressão... Sim, de fato, só pode ser você, marca de lobo. A sua fama e generosidade me são bem familiares. Você sabe como usar as palavras. Mas como você me conhece? As façanhas dos grandiosos são matéria-prima de um bardo. Os valentes são ricos, os ricos são valentes. Assim são as coisas! Que tal Eivor, o itinerante? Que tal se despedir do metal sonante e ser imortalizado em uma canção? A prata vem e a prata vai, mas a fama dos grandiosos perdura. Sabedoria e generosidade. De fato, nem na história há alguém mais forte. Agora, aguarde enquanto minha musa me inspira. Além da estrada das baleias, de história desconhecida, veio da Noruega pra lutar, cobrando agora cada dívida. Agora vem Eivor dos Corvos, com um sol em seu olhar, arrastando um rio de sangue que até o céu podia pintar. Renda-se ao destino com um afago, uma faca em seu pescoço, são as presas do lobo bravo. Pois o único arrombo e a única maldição é encontrar a marca de lobo. Seus kennings são fracos. Porém, você compensa isso com sua língua sagaz. Tal é o destino de um bardo como eu. A gente dá e dá e nunca recebe nada. Assim são as coisas. Adeus, guerreiro generoso. Além da estrada das baleias, de história desconhecida. O que você está vendo, Sunny? Baleias de história desconhecida. Veio da Noruega pra lutar, cobrando agora cada... Seja meus olhos, Sunny.
juntos. Agora cada dívida, agora vem quem... Passe os olhos pela terra, meu amigo.
Abra as asas, Sunny. Mostra o que tem adiante. Da Estrada das Baleias, de história desconhecida, veio da Noruega para lutar, cobrando agora cada dívida.
que você vê, velho.
preciso tomar cuidado aqui. Tem alguma coisa errada. Está cheirando a armadilha. Thank you.
Minhas armas estão polidas e a postos, se deseja dançar. Espero que tenha tomado banho recentemente. Salve, guerreiro. A propriedade é sua? Sim. Sou Godfrey, belas roupas, célebre Drenger do grande exército pagão. Fiel leme radiante de Ragnar Lodbrok. Pretendo ter uma batalha limpa e honrosa, pois meus dias envelhecem e apodrecem. Desejo me manter digno nas minhas palavras finais. Cuidados impressionantes. Meus trajes de guerra são imaculados, bem cuidados e impecáveis. Ragnar me ensinou o respeito próprio quando veraneamos aqui. Consciência limpa, juramentos irrepreensíveis e lealdade imaculada são mais importantes que qualquer armadura impecável. Pensamento ressonante. Agora fará a minha vontade? Uma batalha honrosa e limpa é tudo que eu peço agora. Que Odin nos visite nessa dança. Vamos lutar. Prepare seu traje para um último banho em vinho corvino. Meus detalhes de batalha estão impecáveis. Imaculado? Quanta precisão! Feridas sangram límpidas. Obrigado por esta última canção de metais, bem forjados em golpes imaculados. Vá brilhar, vitória impecável. Adeus, honroso Drenger. O que você vê, velho amigo? Thank you.
seja meus olhos, Sunin. Olhada, Sunin. Pare! Me ajude, seja meus olhos.
pare. Não se aproxime. Você não tem para onde correr. Por favor, não me machuque. Por que está aqui sozinha? Eu estou com a minha família. O definhamento os levou, mas eu não quero abandonar eles. O definhamento? Uma doença que muitas vezes passa despercebida até ser tarde demais. O vilarejo inteiro teve. Ela destrói a mente, aumenta a agressividade da pessoa e, no fim, a pobre alma acaba ficando catatônica. Saia deste lugar, criança. Sua família logo vai partir e este vilarejo não tem nada para você. Mas, papai? Mamãe? Eles encontrarão a paz na morte. Viva por eles. É isso que eles desejariam. Você tem razão. Eu não posso me agarrar ao que já está perdido. Eu vou partir. Aqui. Pegue uma chave, caso queira visitar os doentes. Não vou poder olhar nos olhos deles depois de ir embora. Esta cidade deixa para trás um legado amargo. Mas assim é que caminha o mundo. Essa doença corrói a mente de quem ela aflige. Minha cabeça. Ela nada. Uma fada. Não! Um demônio! Esse fedor. Ele sofreu bastante, ao que parece. Não vai salvá-los, mas talvez ao menos alivie um pouco o tormento. Uma lista de nomes, idades, todos mortos por uma praga. O definhamento. Abra as asas, Sunny. Ah!
deve estar bloqueado. Chega, vamos voltar pro barco agora.
a minha guia. Suando nas minhas andanças. Eu espero que isso termine. Fervel, os trolls te aguardam.